Um acidente envolvendo uma moto e um carro na esquina entre a Avenida Getúlio Vargas e a Rua Caramuru deixou uma vítima gravemente ferida. A moto Honda Titan preta com placas IOP6541, que seguia no sentido bairro centro, colidiu frontalmente com o veículo Corsa de cor bordeaux, placas IDO1256, que seguia no sentido contrário. O motociclista, identificado como Rafael Campos Freitas, de 23 anos, sofreu fratura exposta na perna esquerda. Após atendimento no Hospital Nossa Senhora do Carmo, a vítima foi encaminhada ao Hospital de Camaquã, onde segue em estado estável. A Brigada Militar e o SAMU atenderam a ocorrência.